Pulando isso, então aqui como fidelizar clientes, né? E aí, só um comentário que fidelizar o cliente dentro do marketplace é um canal muito mais difícil do que fidelizar o cliente na sua loja, né? Por quê? Dentro do marketplace, então quando um cliente ele entra lá dentro do www.mercadolivre, ele está buscando um produto. Ele vai buscar o produto, ele vai procurar o que ele quer no melhor preço, basicamente. Vai ser isso, ele vai olhar uma condição de entrega, ele vai olhar alguns detalhes, mas ele quer produto. Ele não quer saber se ele está comprando do A, do B, do C, ele está comprando do Mercado Livre. Essa é a marca do cliente, né? Então, fidelizar o cliente dentro do Mercado Livre é mais difícil. Então, claro, hoje em dia tem várias estratégias que a gente usa pensando em fidelizar dentro do Mercado Livre. Mas eu vou trazer um foco muito mais forte como a gente fidelizar o cliente dentro da sua loja, tá? Dentro do Mercado Shops. Então, o primeiro ponto eu separei em três pontos, não que sejam os únicos, existem milhares, mas a gente não teria o dia todo para falar Para sobre falar. ele. E eu falo pouco em cada um deles, né? Então, eu trouxe três. Não, não exatamente está em ordem de importância, mas com certeza o último que eu vou falar é tipo o alerta geral, tem que ficar de olho, tem que prestar atenção. Então, como fidelizar clientes? Então, o primeiro ponto que eu coloquei aqui é a aproximação com o seu cliente. Então, hoje em dia está tudo digital, né? Com ou sem pandemia, independente disso, mas as coisas estão muito digitais. E não é porque ela está digital que ela tem que ser distante, né? Esse é um ponto muito importante. Então, sim, tem pessoas que compram online porque não gostam de conversar com pessoas, porque não querem mesmo. Aí ela vai lá, compra, fim, tchau, chega o produto na casa dela, tá com a solução do problema dela foi resolvido, que ela queria ter esse produto, ela tem, pronto, acabou. Mas não é a maioria, né? A maioria das pessoas elas compram digital não porque elas não gostam de ter uma aproximação ou porque elas não querem ter uma confiança com a marca ou nada disso. Simplesmente pela facilidade, né, que o digital hoje coloca dentro dessas pessoas. Então, um dos pontos é corte a distância entre a empresa e o comprador, tá? E como que a gente corta essa distância, né? Ah, eu tô aqui em Rondônia e meu cliente está lá em Curitiba. Eu tô muito longe. Você tá longe fisicamente, né? Mas você pode ficar super próximo, virtualmente. Então, mantenha canais de atendimento para esses clientes, para que eles possam conversar com você. Ah, eu odeio WhatsApp. Então, pode sair da internet já, né? Já, ó, ali atrás do Alê tem exatamente o que eu estou falando, símbolozinho do WhatsApp. Não dá para você estar online e não querer atuar no WhatsApp. Infelizmente ou felizmente, o WhatsApp chegou, ele invadiu, ele dominou e ele é a ferramenta que vai aproximar você do seu cliente. Mas não adianta ter um telefone de WhatsApp se você não responder esse WhatsApp, né? Então, esse é o segundo ponto. Tenha um canal de atendimento e atenda, né, esse canal de atendimento. Porque pior que não ter é não atender, né? É bem Pior. isso. É pior. Então, se você falar, Thaís, é impossível eu atender, então não tenha, tá? Mas se organize para que isso aconteça. Então, que não seja hoje, que não seja amanhã, mas pensa em curto prazo, como que eu posso me organizar para poder atender essas pessoas, tá? É muito importante estar próximo dessa pessoa e ter canais, né, para ela, que você está disponível, que se ela precisar falar com você, ela vai poder, tá? Conheça o seu cliente. Então, quais são as formas de eu conhecer o meu cliente? É através das suas ferramentas de medições. Então, na última aula eu falei sobre o Google Analytics. Dentro do Google Analytics, a gente tem lá o público, né? Como que é o nosso público. Então, a gente consegue, inclusive, saber o que eles gostam. Eu consigo saber quais são os outros sites que essa pessoa visita. Não exatamente qual é o site, né? O www, mas qual é o segmento. Então, eu vendo televisão, né? Eu vendo televisões e eu vejo que o meu público, ele é fissurado em videogame, né? Vídeo jogos, enfim, esse tipo de coisa. Eu vou fazer uma campanha para falar com uma senhora sobre a novela? Não, combina, não tem nada a ver. Mas de repente eu vou falar sobre videogame, né? Então, criar essa aproximação, mostrar para o seu cliente que você está próximo dele, que você conhece ele. Então, isso é muito importante e isso vai gerando um laço
que vocês precisam para ir fidelizando essa pessoa. Surpreenda. Eu acho que todo mundo que compra online, quando compra para você mesmo, gosta quando recebe, né? Eu acho que é sempre um momento chegou. E de qualquer canal, tá? Incluindo quem vende alimentação, qualquer um. Então, surpreende. Então, claro, surpreenda sempre com uma boa embalagem, né? Não compra a embalagem mais barata que tem, porque isso faz a diferença. Eu acho que, claro, de segmento para segmento, isso vai mudar muito também, né? Tem segmentos que é um pouco menos relevante o tipo de embalagem que eu vou colocar. Então, se eu vendo peças para consertar, máquina de lavar roupa, poxa, será que a pessoa ela quer receber um carinho quando ela abre aquele pacote? Não é exatamente isso que ela espera receber. Ela espera receber a peça rápido porque a lavadora está quebrada, ela precisa arrumar, né? Mas pense então. Volto no primeiro, conheça o seu cliente, né? Entenda quem ele é, do que ele gosta, do que ele precisa. Então, quando a gente está pensando aqui agora, né, no segundo ponto, a pessoa que gosta de ser surpreendida. Então, voltando para a roupa, quando eu abro uma embalagem de roupa, eu não quero que a roupa tá jogada dentro do saquinho plástico e parece que saiu do depósito, direto enfiou na caixa e jogou. Né? Não é isso que eu espero quando eu recebo. Quando eu compro um vaso, eu não espero receber um vaso quebrado. Super espero receber o vaso inteiro, né? Então, primeiro ponto, cuide bastante da embalagem, que vai ser a forma que essa pessoa vai receber isso. Porque o contato dela com você é esse, né? Ela não tem contato com você, ela não te conhece. Ela não sabe se você trabalha direito, se você é legal, se você é um picareta. Ela não te conhece, ela faz ideia. O que ela vai conhecer é a hora que ela abre a caixa, né? Ela abre o saquinho, a hora que ela abre a embalagem. Esse é o primeiro momento que ela vai te conhecer. Então, cause uma boa impressão para essa pessoa. Esse ponto entra muito no surpreender e no aproxime-se, né, com o seu cliente. Tá, é até um ponto que eu acho legal disso, né? Você falou, dependendo do nicho, a pessoa não liga tanto pra embalagem, mas assim, ninguém gosta, tá, gente, de receber em caixa de leite virada, receber em caixa de arroz, de ovo, de farinha, tal, que até. Meu Deus, Então, não. assim, não rola em nenhum nicho, tá? E outro ponto Nenhum. importante é que, por mais barato que o seu produto seja, às vezes, e tem gente falar, mas isso aqui é muito baratinho. O cara comprou de mim, ele sabe que é barato, eu posso entregar de qualquer jeito. Não, tá? Ele pegou o dinheiro dele, ele colocou em algo. Então, independente se foi R$ 1 ou se foi R$ 1.000, ele pegou o dinheiro dele e colocou o dinheiro para comprar alguma coisa. Então, tem uma expectativa do outro lado, realmente, que tem que ser atendida, tá? E como a Tá colocou, isso é um ponto que traz aproximação e fidelização. Então, lembre-se sempre disso. Isso são diferenciais, né? Isso às vezes faz com que você consiga, com o tempo, se posicionar vendendo mais caro do que outra pessoa, justamente pela qualidade, né? Pela qualidade, até mesmo nessa Exatamente. entrega ou nesse carinho. Boa. A segunda coisa que eu coloquei aqui como opção é brinde, tá? O brinde não é caneta, não é um squeeze. Isso aqui combine com a sua marca, com o que você vende, e que seja útil para a pessoa, tá? Sim, tem gente que gosta de ganhar boné personalizado com o nome da marca, tem gente que gosta de tudo, tá? Mas isso não vai surpreender, isso é um negócio que você vai olhar e falar, ah, legal, jogar para lá. De repente, isso aí é um custo que vocês vão ter que não vai ter retorno nenhum. Então, trabalhem com coisas que vão de fato surpreender e que tem a ver com o seu público. O Dani até colocou um ponto aqui, finalizando a parte do brinde, que ele colocou: o brinde agrada sempre. O brinde tem que ser valorizado como um presente. Escrever isso para o nosso cliente, mostrando que pensamos nele, é o que é legal. E isso é um ponto importante que ele falou também. Às vezes você coloca um brinde e só joga lá dentro. Pega lá, peguei a dipirona, vou dar a dipirona para quem comprar, eu coloco lá dentro. A pessoa não sabe, né? Se esqueceu aquilo, não sabe se alguém colocou sem querer. Tipo, ah, eu não vou nem avisar, né? Porque vai que ele manda eu devolver esse brinde Vai que eu tenho que aqui. devolver. Então, assim, tudo que você for mandar extra, além da compra, é legal e realmente encaminhado e acompanhado de um bilhete super simples, encaminhado de algo que mostre para ele, tipo, ah, pensei em você, pensamos em você, porque isso Sim. mostra que aquele brinde foi um brinde, ele realmente é um presente para a pessoa Foi e pensado em você. isso, e não Foi que caiu pensado lá em você. dentro. Bem lembrado, Dani, muito bom.
Legal, Dani. É, e isso vai conectar o surpreenda com o aproxime, né? Porque isso também vai te aproximar da pessoa, né? Ela vai falar: olha que bonitinha essa loja, mandou, enfim. É, o que a gente quer com isso é, claro, agradar o cliente, mas a gente quer sim que ele volte a comprar com a gente e que ele fale da gente para outras pessoas. Então, ninguém está aqui bolando isso para falar: ai, que princesa, me manda presente. Não, gente, isso tudo é estratégia de venda, de marketing. Parece super bonitinho, romântico, a gente está falando tudo com amor, mas isso é estratégia de venda, de recompra, de fidelização de cliente, né? Então. É, parece que é só perfumaria, né? Como falam, mas não é, tá? É super importante. É, outra coisa, eu destaquei aqui uma outra ideia que vocês podem trabalhar, é e-mail marketing de aniversário, então, ou trabalhar na rede social com isso. É aquilo, é mostrar para a pessoa que você lembra dela, que você está próximo dela, que o cliente ele não está ali esquecido, que ele não é qualquer um para você. Sabe? Então, mesmo que você tenha uma quantidade de vendas absurda, a gente automatiza tudo isso e a pessoa vai se sentir especial, unicamente, tá? E o que eu falei, né, que eu deixei por último, mas que não é que ele é mais importante, mas é que eu acho que ele é fundamental, é o atendimento, tá? Então, não adianta você ter cupom de desconto, não adianta você ter preço bom, ter um site bonito, banner lindo, você mandar um brinde excepcional. Se você, por exemplo, falar que você vai entregar teu produto numa data e não entrega e não responde, né? Então, aí eu coloquei aqui como atendimento só alguns pontos, mas também é um assunto muito grande, disponibilidade do produto. Então, tem algumas pessoas que trabalham com produtos, por exemplo, que são artesanais, né? E não comunicam isso no momento da venda, né? Então, a pessoa compra o produto achando que vai, a partir de amanhã, já vai receber o produto, e aí depois ela conta que ela vai demorar 5 dias para fabricar, mais 15 dias do envio. Você já gerou um impacto super ruim. Então, dê a disponibilidade real do seu produto. Outra coisa é trabalhar sem estoque. Tem pessoas que têm costume de trabalhar sem estoque. A não ser que você tenha uma baita parceria super legal com o seu fornecedor, e tem gente que eu sei que tem, que putz, pode passar qualquer hora, o fornecedor atende, tá tudo bem. É, não venda produtos que você não tem estoque para, primeiro, não ter que cancelar, né? Senão você pode ter que cancelar. Isso gera duas coisas. Eu nem estou falando em regra de Mercado Livre, tá? Que vai gerar impacto na reputação da sua conta. Então, não vamos esquecer que vai, mas vai gerar um impacto na sua reputação com essa pessoa, né? Essa pessoa provavelmente não vai mais querer comprar de você, porque eu comprei uma vez, ele cancelou porque não tinha, achei um absurdo, não compro mais desse cara, porque não sei se ele tem os produtos que ele deixa no site, entendeu? Então, extra regra de Mercado Livre, porque também não pode, vocês também não poderiam vender produtos que vocês não têm em estoque, a não ser que sejam coisas de fabricação. Não façam porque não gera uma boa experiência. E aí isso pode atrapalhar na fidelização dessa pessoa. E vou te dizer que vai atrapalhar porque dificilmente ela vai comprar de você em um outro momento. Então, voltando para o pós-venda, tem muito isso que você falou, né? Tentar se antecipar. Mas eu acho que um outro ponto é se você não conseguiu se antecipar, pelo menos dê uma justificativa, né? Ó, não consegui prever, eu atrasei a operação, deu tudo errado aqui, eu não tive tempo de comunicar, tá todo mundo reclamando, eu vou ignorar porque já já vai resolver tudo, vai chegar e vai passar. Não, você vai causar uma experiência horrível, né? Porque vai chegar com atraso, pode ser que ela nem queira mais, ou pode ser que ela vai ficar com o produto, mas não é isso que você tem que querer dentro do seu, né? Dentro de fidelizar clientes. Você não quer que ele simplesmente aceite o produto, fique e não devolva. Você quer que ele tenha uma experiência, né? Então, se a experiência com a parte de envio for ruim, né? Seja ela culpa de quem for, né? Ah, foi culpa do correio. O correio entrou em greve e me ferrou. Se justifica, fala: olha, a gente lamenta, o correio entrou em greve, eu realmente, hoje eu não vou conseguir te entregar, a gente vai ficar fora do prazo. Porque assim, a pessoa, ela costuma ser compreensiva, costuma, claro, tem exceção, tem gente que vai dar piti, que vai ficar louca, que vai, não, caixa de volta, tem, né? Mas eu sempre falo: nunca vamos balizar por baixo, não é a maioria, né? Não é a maioria. Então, nunca vai balizar
por esse tipo de pessoa. Mas se você não dá nenhuma satisfação, se a pessoa te manda uma pergunta, gente, meu pacote está atrasado, e você, tipo, problema seu, a culpa é do correio. Eu já comprei coisas que a pessoa respondeu para mim: olha, eu sinto muito, eu não posso intervir no correio. Meu, pelo amor de Deus, entendeu? É. Eu não comprei, eu comprei de você. Eu acho não... que tem jeitos de falar isso, né, na verdade. Exato, olha, a gente não tem como, eu peço desculpas, porque você tem que pedir desculpas. Se você disse que ia chegar dia 6 de agosto, e deu dia 6 de agosto, não chegou, a promessa quem furou foi você, porque o correio não me prometeu nada, eu nem vi o correio, eu não conheço, não quero saber quem é. Então, assim, é a sua responsabilidade. Então, pode não ter sido a sua culpa, né? Culpa e responsabilidade, acho que são coisas diferentes. Não foi sua culpa, você fez seu papel, mas aconteceu algo no meio do caminho, extraviam, é horrível, é terrível, mas eu acho que acontece, infelizmente. Eu trabalhava, antes de trabalhar no Mercado Livre, eu trabalhava numa empresa de logística, e assim... Só alegria. Coisas extraviam, gente, somem, o coração bate forte, porque é desesperador. Assim, sobe coisas de 8 toneladas. Sumiu 8 toneladas. Não sabe, né? A gente não Cadê, sabe. O que eu vou falar? Cadê os 8 mil quilos? Muito, vem o ET buscar. É. Vou falar, o ET veio pegar, sinto muito. Não é culpa minha pra fazer nada. Não. Desculpa, a gente vai ver o que a gente vai fazer, não sei o quê. O máximo que geralmente acontecia é um reembolso disso, porque geralmente quando sobe, sobe mesmo. Então, assim, é você trazer para você, né, e tentar contornar essa situação. Então, é muito importante. E aí, vai lá, volta lá em cima, né? Tenha um canal de atendimento e atenda, né? Que não vai adiantar nada você colocar o WhatsApp em todos os locais no site, a pessoa te manda uma mensagem e você responde 3 dias depois, né? O dia ideal para responder o cliente é no dia que ele te mandou a mensagem, tá? A não ser que ele te mandou uma da manhã, tudo bem você responder na manhã seguinte, né? A gente já vai contar no dia seguinte. Então, claro, acho que ninguém tem obrigação de responder clientes de madrugada, em horários assim, acho que tudo bem a gente segurar isso, mas não coloque um prazo de 2 dias para responder, isso não é um prazo aceitável. Sim. Se está acontecendo isso, quer dizer que você tem algum gap e que você precisa automatizar alguma coisa, ou você precisa de uma pessoa dedicada, enfim, tem que pensar em alguma coisa. E aí entra aqui no agilidade nas respostas, né? Porque a pessoa, ela tá aqui, eu mandei uma mensagem, eu espero que você esteja online imediatamente vendo. Eu vou ficar chateada se você não responder em 5 minutos. Mas eu até vou entender, né? Eu vou ficar toda hora olhando para ver se você recebeu, se você visualizou, se a última hora que você conectou. Mas, enfim. Então, as pessoas, cada vez mais, elas estão imediatistas, né? Elas, sim, querem para ontem. O Andrezinho, né? O André Santos, ele brinca muito que as pessoas compram hoje em dia código de rastreio, não compram mais produtos. Ela compra, ela nem apagou o boleto nem ainda, ela já quer saber quando chega, qual que é o prazo. Ansiedade, já... né? A ansiedade. Exatamente. Louca. Exatamente, então, se ela tem essa ansiedade quando ela compra, imagina quando ela te manda uma mensagem, ela está desesperada por uma resposta, seja ela qual for, mas dê alguma resposta, né? É super importante isso. Então, eu acho que eu coloquei aqui como top 1, porque nada adianta, tudo que a gente falou até aqui não vai adiantar se no momento que a gente tiver que atender essa pessoa, a gente não atender. Né? Se no momento que ela tiver um problema a gente não responder, se a gente não puder se desculpar pelos erros, não fizer um pós-venda adequado. Então, não vai adiantar mandar brinde, não vai adiantar ter cupom de desconto, não vai adiantar mandar e-mail marketing de parabéns, não vai adiantar nada. Nada vai adiantar se quando ela tiver uma necessidade de falar com a gente, quando ela precisar entender quais são os nossos gaps, o que a gente está fazendo, se a gente não atender.